O bruxismo não tem cura, mas ele tem controle. E quando esse controle é bem feito pelo paciente, o resultado é incrível e a qualidade de vida dele melhora muito. Ah, Cris, mas e se eu não quiser controlar? O que de ruim pode acontecer? Pode desgastar os seus dentes, fraturar, morrer de sensibilidade, não conseguir consumir nada gelado. A sua alimentação vai ser prejudicada, consequentemente, a nutrição do seu corpo. Então, a sua qualidade de vida você perde.